Maurício Eduardo é nosso companheiro e professor antigo de participação destacada na nossa justiça e também na Justiça Federal. Mas como eu estava dizendo antecipadamente, a nossa ideia é resgatar a história da justiça através da história daquelas pessoas que participaram da Justiça do Distrito Federal. Então a gente poderia começar indagando sobre a sua decisão de vir para Brasília e posteriormente de ingressar na justiça. Bom, eu vim para Brasília, foi muito simples. Eu estava advogando em Belo Horizonte, conhecendo um advogado, tinha um ano e meio de formato, um pouco de formato. Aí recebi um convite, feito através do Pertence, para eu ser instrutor na Universidade de Brasília. Instrutor, naquela época, era um ajudante de professor. Quer dizer, o professor dava o que chamava de aula maior, e os instrutores, então, subdividia a turma em várias outras, dos instrutores, falavam sobre aquilo. Eu vim para isso. Depois entrei para o Ministério Público, mas desde que eu entrei para a Faculdade de Direito, desde que eu entrei com 18 anos, eu queria ser juiz. Eu sempre quis ser juiz. Então, quando apareceu a oportunidade de me tornar juiz, eu tratei logo com seus concursos. E fiquei 33 anos nessa função. É, um longo prazo. Ministro, me permita chamá-lo assim, porque se trata de uma entrevista oficial. Nessa sua decisão de procurar a magistratura, haveria alguma influência paterna? Ah, eu acho que sim. Meu pai era desembargador e gostava muito de ter sido juiz, desembargador, e gostava bastante da função. E é bem provável que tinha. Certamente acompanhando o trabalho, né? Mas teve um período antes no Ministério Público, né? Defensoria, né? Eu fui defensor público, porque naquela época a carreira do Ministério Público começava como defensor público. Era um negócio até curioso. O primeiro grau da carreira se defendia, depois que era promovido, passava a... eu fui defensor público, depois fui promotor substituto, primeiro degrau. Aí, quando eu era promotor substituto, fiquei 3 anos no Ministério Público. Sabe? Ficou 3 anos como defensor? Não. No Ministério Público, defensor. Ah, sim, defensor e promotor. Eu fui promovido logo, tinha vaga. Quando eu tomei posse, eu tinha vaga. Como defensor, lembraria assim, de alguma coisa que pudesse nos contar, importante para... Porque Brasília estava começando, Primeiro, as instalações da justiça era de uma precariedade total. Era aqui no bloco, no esplanado do Ministério. Né? Bloco 6. Era um tipo Bloco 6, que hoje não seria mais Bloco 6. Ele era o primeiro bloco depois da Catedral. Sim. Mas hoje seria o segundo bloco, seria depois do bloco. E a Justiça, menos o Supremo, todos os órgãos da Justiça existentes no Distrito Federal, menos a única junta de conciliação e julgamento, e o Supremo, todos funcionavam lá. TSE, TRE... Tribunal Federal de Recursos, Tribunal de Justiça e a Justiça do Mercado. Depois até a Auditoria Militar também. Justiça Federal não existia. Né? Tinha um andar, né? Não sei se era um andar inteiro, não, né? Tinha um pedacinho. Pedacinho, né? Era tudo muito precário. Não tinha gabinete, sabe? Era uma sala de audiência pequena. Cozinha, não tinha banheiro, não tinha nada, e era sala de audiência, de despacho, então você ficava ali exposto o tempo todo. Quem quisesse falar, entrava, saía, à vontade. Aí, de certo modo, era bom, né? Porque era bem acessível para quem quisesse. Até que se fez esse prédio novo. Que agora, outro dia, eu fui lá, vi que também já estava ficando bem precário, né? Que estão subdividindo aquelas salas todas. Né? Mas quando nós fomos para esse prédio novo, foi outra coisa, sala de audiência. Mas eu penso que é importante registrar uma notícia como essa, porque nós temos hoje alguns colegas que tomam posse e logo começam a fazer exigências. Querem computadores, querem auxiliares, enfim, é preciso que algum dia eles tomem ciência de
que nós passamos mal, enfrentamos precariedade. Esse auxiliar nunca se teve, no meu tempo não tinha isso. E da Defensoria Pública. Nós estamos falando de que ano, ministro? Eu entrei como juiz em 1966. 66. Eu fui juiz. Para a Defensoria, para o Ministério Público? Três anos antes. 61. 63. A população era bem menor. Mas a Defensoria Pública era de uma precariedade incrível. Tinha, basta dizer o seguinte, tinha dois defensores por crime nessa época. Um por cível e outro por crime. E pronto. Então, eu estava no cível. Não, eram dois no cível. Era eu e Torreão Braz. Eu queria ser ministro do nome. Eu e a população inteira de Brasília. É claro que era muitíssimo menor do que a atual. Mas, de qualquer modo, era um negócio. Eu chegava lá na Defensoria e estava aquela fila de gente esperando. Eu atendia todo, nunca mandei ninguém embora. Atendia todo mundo, ia anotando lá. Tal. Aí, em casa, à noite, eu fazia as petições. Mas era jovem. Tinha... Já tinha os plantões? De Defensoria? Não. Estava com dois defensores? É. Mas eu digo assim, no final do ano, por exemplo. Mas eu não sei como é que era, não me lembro. Não. Tem pessoa que não tinha nada. Eu acho que não tinha. Mas eu não, isso é um lugar. Tem muito tempo já. Mas esse foi um período privado, né? Porque eu estava me lembrando agora, quando eu entrei para a Justiça, logo no final do ano teve o plantão. E era eu e o Simão. Ah, mas de juiz, né? Juiz tinha. Como juiz. Plantão né? Juiz tinha. Como juiz. De Ministério Público é que eu acho que não tinha. Ministério Público não, né? Mas de juiz tinha, sim. Eu dei plantão. Viu? Mas então, como eu estava contando, eu e o desembargador Simão ficamos de plantão. E aí ele disse para mim, bem, eu vou ficar com o crime e você fica com o cível. Eu falei, tá, tudo bem. Mas o que, que é o cível? Ele disse, é tudo que não for crime. É tudo que não for crime. Os plantões já naquela época causavam alguma preocupação, né? Eu acredito que também na Justiça, né? Eu dei plantão no final de semana e no recesso, né? Nas férias. No final de semana, era chato, porque se era no final de semana e foi em casa. Podia, né? Não tinha celular. Mas era assim. A gente estava disposto, jovem, sem problema. Eu fiquei 14 anos como juiz, né? Hoje eu fico mais até, né? Mas eu fiquei 14 anos. Aí finalmente fui promovido por antiguidade. Foi quando eu quando aumentou o tribunal. O tribunal inicialmente tinha 7 membros, depois passou para 10 e passou para 15. Quando passou para 15 é que eu fui nomeado. Fui promovido. Né? A sua primeira. Leandro Martins, eu, voltei pelo quinto, Maria Tereza e o Mano. Assim. Uhum. Mas a sua primeira vara, no primeiro grau, foi criminal ou civil? Não. Eu queria ser civil, Deus sempre quis ser civil. Mas. Acontece que os dois colegas meus, que tinham mais ligações com o ministro da Justiça, não conseguiram a ligação. Cada um para o possível e outro para a fazenda, aí eu fui para o criminal. Mas, de certo modo, foi bom, porque eu ganhei uma experiência na área criminal. Né? Fiquei 3 anos lá. Aí deu-se a promoção do então juiz Mário Dante Guerreiro. Ele era titular da primeira vara, promovido desembargador. Aí eu pedi a remoção da vara criminal. Nessa época, quantos juízes haviam primeiro grau? Tem ideia? Olha, várias. Nós tínhamos. Nessa segunda fase, depois que eu expliquei esse aumento, duas varas cíveis, para todo o social, duas varas da fazenda, eu acho. Uma vara de família, uma de menores, e 4 varas criminais. Isso. E juízes substitutos que eu me lembro que daquela lista que tem lá na entrada do juiz substituto tem 2. Dois. Mas é isso que estava faltando, tinha vaga. Né?
Mas eram bem poucos, né? Nessa época já ainda não estava instalada a Justiça Federal, eu acho que não. Foi instalada nesse período. Nesse período, né? A Justiça Federal foi instalada quando? Não me lembro direito, 65. Né? 66, que foram nomeados, mas eu acho que demorou um pouquinho a instalar, né? A Vara de Fazenda, por exemplo, devia estar julgando os feitos que estava envolvida a União, né? Eu dei a primeira. Eu, quando eu era juiz substituto, eu fui designado para a Vara de Fazenda. E também para outra função que os juízes tinham naquela época, era registro civil e casamento. Ah, os casamentos. Fiz muito casamento. E despachar o registro civil. Todo dia tinha uma pilha desse tamanho. Assim. Você tinha que despachar uma a uma os registros de nascimento. É. Os registros de nascimento extemporâneos, né? Pessoa e habitação de casamento. Lembra de algum caso de nome curioso? Não. Não, né? Mas tinha, né? Acho que tinha, sim. Alguns fui juiz eleitoral também. Eleitoral, né? Foi outra coisa chata naquela época. Porque cada título que era expedido, você tinha que estar não sei quantas assinaturas. Uma folha de votação, nos títulos, na petição, tá, um negócio de mandando fazer a inscrição. E depois foi também vice-presidente e presidente do eleitoral. Foi aí, depois quando eu fui para o tribunal, pouco tempo depois eu fui para o CRE, né, como vice, depois fui presidente. Aí lá no Tribunal Regional tem até uma coisa interessante. Tinha sido aposentado pelo regime militar o Geraldo Irineu Jorge, que era um juiz antigo, já bem mais velho que a gente. Depois, com anistia, voltou e foi ser juiz e promovido a desembargador. Quer dizer, deu uma vaga e foi promovido por antiguidade. Aí me ocorreu, eu ia ser presidente do Tribunal Eleitoral nessa época. Aí eu falei uma ideia, é uma boa. O Jorge tinha sido o primeiro juiz eleitoral do Brasil. Aí eu propus aos colegas lá que ele fosse. Quer dizer, que ele não se seguisse a ordem, porque seguisse rigorosamente, não sei qual é, mas seguisse rigorosamente a ordem de antiguidade para ir para o tribunal para depois ser presidente. Aí eu disse, que não se seguisse a ordem, nem uma coisa nem outra, de tal modo que ele pudesse exercer a presidência. Com um período curto, que logo em seguida ele se aposentaria. Aí consegui. Eu não passei um apertozinho, porque eu não tive problema nenhum no Tribunal de Justiça, designaram o Joffre para o tribunal. Depois só podia ser dois, ou eu ou ele, presidente. Então eu achei que não tinha problema nenhum, ele era o único outro candidato, né? Não tinha, só podia ser um dos dois. Então eu achei que não fosse ter problema nenhum, tive um problema, porque um dos juízes lá não gostava do Jorge e fez uma campanha contra, não queria que fosse. Eu falei, você não pode fazer isso comigo, eu vou ficar mal lá no Tribunal de Justiça. Não, mas depois. Só não teve dois votos, foi desse juiz e dele próprio. Aí foi presidente, ele gostou muito. Foi uma pequeníssima reparação da injustiça que ele sofreu. Não tinha uma razão para ter sido afastado. Ele já tinha fama de comunista. Durante a juventude dele foi mesmo. As coisas do passado. Ele era uma figura admirável e muito trabalhador. Tinha decisões práticas, eu conheci decisões práticas dele. Agora, ele tinha, às vezes, um relacionamento meio difícil. Mas... Eu sei que esse meu tempo de desembargador, vou dizer uma coisa aqui que talvez o surpreenda. Eu costumo falar isso. Eu acho que foi o período mais agradável da minha carreira profissional. Foi os anos que eu passei como desembargador. Eu gostava muito da função. Eu lembro que eu falava assim, poxa, tá bem que eu tenho bastante tempo quando eu vou ficar aqui. Tinha várias coisas boas. Eu convivia muito bem com os outros membros do tribunal. Apesar do presidente que me deu posse fosse uma pessoa que não tinha relacionamento, mas lá
todos nós nos portávamos cavalheiros com ele. E tinha vários amigos, muitos amigos. E o serviço era uma quantidade razoável. Uma quantidade razoável. Então, se a gente se dedicasse, não tinha muito problema. Não tinha negócio de assessor, mas não tinha. Acho que tinha um assessor. Assim. O assessor fazia relatório. Eu me lembro que se o processo não tivesse que ir ao Ministério Público, não tivesse revisor, entrar o recurso no meu gabinete e sair o acordo assinado, era no máximo um mês. Máximo um mês. Então era uma coisa boa, era muito boa. Eu me lembro só de um caso. Teve um caso. Esse eu fiquei 6 meses para julgar. Porque era um. O caso era mais ou menos o seguinte, a Nova Cap tinha umas lojas aí no W3, uns terrenos, uns edifícios comerciais no W3. E lá pelas tantas, deliberou vender aquilo para os ocupantes. E foram ouvir a procuradoria do Distrito Federal e um procurador deu parecer contra, não podia, foi ilegal. Às vezes venderam assim mesmo. Aí esse procurador entrou com ação popular para anular aquilo. Aí esse negócio ficou na primeira instância, ó, tempos e tempos e tempos. Ninguém julgava aquilo. Ninguém queria julgar. Quando chegou no tribunal, ele foi julgado improcedente a ação, chegou no tribunal e falou assim, esse negócio aqui pode ser ilegal mesmo. Mas anular agora? Quer dizer, anos, não sei quanto tempo depois. Porque já tinha passado para outras pessoas, ninguém mais. Os originais já tinham vendido, então não mexer nessa assim, situação, mas assim, é uma catástrofe. Então eu pegava aquele processo, olhava com ele lá de um lado. Aí depois de uns 6 meses, eu falei, bom, eu tenho um voto, eu falei, peculiaridades de Brasília, situação. E era que usava essas coisas, né? E, tipo, foi o único caso que eu demorei. Era uma época muito boa mesmo, porque era uma época que se podia atender. A ideia que o legislador constituinte colocou na Constituição de que a decisão deve ser editada em tempo razoável. Por isso. Quando eu chegava no intervalo da sessão, quando suspendia a sessão para o lanche, os votos que eu tinha proferido, eu já mandava para o gabinete. Porque o Detlof lá já começava a fazer o acordo. Então, às vezes, quando eu saía da sessão, já assinava alguns acordos. Mas eu lembro que o serviço era muitíssimo menor do que é hoje. Tem ideia de quantos acordos eram publicados? Isso eu estava pensando nisso aqui. Enquanto eu estava falando, eu estava pensando, mas eu não faço ideia. Realmente, não sei de jeito nenhum. Eu não sei. Agora, a crise da justiça no Brasil foi uma coisa de... O Tribunal de Justiça eu não sabia que estava assim, desse jeito. Né? Terrível essa quantidade de processos. O STJ é uma verdadeira catástrofe. Porque... Quando eu estava no STJ, quando eu me aposentei no STJ, eu deixei lá de herança, sem julgar, 300 processos. Hoje, o jeito tem 10 mil processos. Agora, quando eu saí, o máximo que atingiu de processos distribuídos a cada ministro, da segunda sessão, que era minha, eram 300 processos por mês. Hoje você recebe 1.600, 1.700 processos. É uma coisa absolutamente humanamente impossível. Um dia eu estava lendo um texto sobre a Corte de Cassação de Paris, que tem uma certa semelhança com o STJ, né? Também só julga a questão de direito. É diferente, porque não é. A cassação não é revisão, né? Mas é muito parecido. E a pessoa que estava escrevendo dizendo que a Corte de Cassação estava ficando inviabilizada, porque cada juiz estava recebendo mais de 200 processos por ano. Eu falei, você recebe quase que por dia. Pois é. Mas agora está me ocorrendo aqui essa reflexão. Aumenta-se o número de juízes, aumenta-se o número de servidores, não é um número elevado, mas tem aumento. Há um projeto de metas que impõe um trabalho intenso de produtividade. Os nossos filhos trabalham muito. O que
está acontecendo? Será que o brasileiro gosta muito de demanda? Aumentou demais, gente. Aumentou demais. Eu vejo, no meu tempo de Tribunal Federal de Recursos, o Tribunal Federal de Recursos acabou com a criação do STJ, né? Uhum. Foi instalado em 89, né, do STJ. No Tribunal Federal de Recursos, eu não deixei herança praticamente nenhuma. Se não deixei, foi um simples processo. Mas qualquer tribunal desses 5 tribunais regionais federais deve estar recebendo hoje 10 vezes mais do que o Tribunal Federal de Recursos sozinho, que era recebido. O aumento da demanda é uma coisa fantástica. Né? Eu não sei como é que fala. Eu confesso não sei se era uma demanda reprimida. Eu não sei qual a solução para esse caso. Porque conciliação, as pessoas, é difícil conciliação. O ministro Eduardo é especialista em processo civil, todos nós sabemos disso. Talvez, eu não sei se isso é um desafio, encontrar uma solução em termos de instrumento processual mais ágil, com menos burocracia, ou quem sabe reduzir etapas, ou dispensar prazo, sei, alguma coisa tem que ser feita. Tudo isso, Eduardo, pode ser feito. Mas, no fim, tem que ter um juiz para julgar, né? Esse aí. Essas coisas todas aí, pouco afetam o processo nos tribunais. Porque afeta a quantidade. Que hoje é fantástico. No meu tempo, não é. Quando eu era desembargador, era uma beleza. Eu não sei quanto era, mas eu gostaria de saber isso. Eu sei que era assim, eu ficava muito satisfeito. É, nós estamos na ouvidoria geral do tribunal e a gente tem um certo termômetro das reclamações, das denúncias, e uma crítica é constante e recorrente. É a demora. Ah, a demora. Demora. Então, quem sabe se a gente aqui não seria iluminado agora e não surgiria uma ideia. Faço isso. Eu aqui fiquei como advogado mesmo, quer dizer, no sentido de defender causas, durante alguns anos, né, depois que eu apresentei aqui nesse escritório. Mas lá pelas tantas, agora só faço parecer. Por uma razão fundamental. As causas não acabam. Eu não tenho uma na idade. De, as causas não acabam. Para o STJ, como é que, claro que essa quantidade para você. É verdade. Eu não sei o que está fazendo. Não, o STJ eu sei. O STJ tem que reduzir o acesso aí, pode reduzir. Só coisas relevantes, igual mais ou menos parecido com o Supremo, eu acho. Só uma. Tem que ter um filtro de relevância para ir para o... Um filtro relevante na admissão do recurso. Admissão do recurso. Um critério de relevância. Como o Supremo tem, né? Isso eu acho que pode ser feito. Né? Tem que ser feito. Porque senão você vai fazer o quê? Aumentar o número para 300 ministros? Isso não resolve também. Não, vai virar um caos. Ele não uniformiza a jurisprudência. Eu estava conversando com o ministro Dalotti, ele estava me dizendo que é impossível num país como o Brasil, com as dimensões do território do Brasil, pretender uniformizar todo o direito federal. É impossível. A Corte de Cassação italiana já está atrasando, a da França já está ficando difícil. Agora, o Brasil, com esse tamanho todo que tem, é impossível. Tem que ter filtros. Então, você uniformiza o que for relevante. Agora, os tribunais de justiça, não. Os tribunais de justiça não pode ser assim. Tem que, eu não sei como é que vai ser assim. Tribunal de justiça. Eu acho que... Agora, eu li aí no jornal, desculpa ter interrompido, eu li no jornal que o tribunal aqui julgou quase 90%. É, o tribunal tem cumprido realmente essas metas e tem, ano a ano, melhorado o percentual. Está ficando, aí, de um ano para outro, um percentual relativamente pequeno. Agora, os mecanismos são, às vezes, um pouco não discutíveis. São os melhores, às vezes. Eu me lembro que quando... criamos os nossos juizados especiais, foi uma grande vitória, era uma grande esperança, mas também os juizados hoje já estão caminhando para ficar abarrotados. Não é? Eu acho que é tudo um desafio. O que, que se pode fazer para atender o anseio da população na solução dos seus conflitos de interesse?
o que, que a gente pode fazer? Que norma é essa que a gente tem que inventar? Não é? Porque realmente alguns casos têm que ser demorados, ou porque seja difícil a solução. Isso toda parte do mundo demora, é? Certos casos. Tem arbitragem, mas a arbitragem não afeta nada de modo minimamente relevante. O número é pequeno, né? O número é pequeno. Está aumentando e causas muito grandes são julgadas lá. Né? Sim. Na arbitragem. Mas numericamente é muito pouco. Uhum. Muito pouco. Você pega uma Câmara, eu estava vendo aí uma estatística da Câmara de São Paulo. Não me lembro mais quanto que era, mas era uma quantidade, assim, tendo em vista o movimento de São Paulo, nada. Ajuda um pouquinho. É uma alternativa, né? É uma alternativa. Eu fui uma vez a uma solenidade que fui convidado desse pessoal da arbitragem, e o cidadão lá assumiu a tribuna e falou o seguinte: olha, eu queria contar com os senhores que eu fui fazer uma sustentação no tribunal e levei o meu filho. Uma coisa inusitada, ele da tribuna quis apresentar o filho dele ao tribunal. Mas eu vou explicar por que eu estou fazendo isso. Que quando essa causa começou, ele era um bebê. Agora eu vou me aposentar, ele que vai ficar tomando conta da casa. Tem umas brincadeirinhas, né? Uma brincadeira, mas realmente precisamos. Ministro, lembra de algum processo assim, mais volumoso? Mais... O processo que me deu mais trabalho, angústia, foi o processo criminal, que eu julguei quando eu era juiz ainda, mas estava convocado no tribunal. Foi o caso Analido, que eu julguei no tribunal. Aquilo foi penoso de julgar, porque você ficava examinando para lá e para cá, aquilo, tá tudo de depoimento. Eu fui lendo aquilo, anotando, depoimentos, depoimentos grandes, às vezes contraditórios. E um caso muito sensível, muito, né? Sensível. É, muito sensível. Ele tinha sido absolvido em primeiro grau. Aí nós mantivemos, quer dizer, não sei se reformando a sentença de impacto, quando era um dos réus só. Um rapaz que era irmão dela, que era réu também, mas foi absolvido. Mas eu fico muito ofensivo. O Romildo Coelho Souza, que também estava lá no tribunal, foi ofensivo e condenado. Esse caso realmente me... Não é só o trabalho, não. O trabalho e e o peso da responsabilidade. Que não é, né? Essas coisas, muito dificilmente, são líquidas e certas. Né? Você tem que avaliar aquela prova de depoimento, para lá e para cá. É tudo depoimento, no fim é outra prova. Avaliação difícil. É. Esse caso merecia ir lá para o nosso acervo, né? Está lá. Já está? Está. Esse foi um caso, acho que foi o caso que mais me... Muita repercussão na cidade toda, né? E aquele do... Naquela época não era assim feito hoje, não, né? O judiciário não era tão exposto que até hoje. E também os juízes procuravam menos na imprensa, que talvez procurem hoje. É. Eu não estou só contra isso, não. Não. Mas era diferente. Então, desse julgamento lá, não sofri nenhuma crítica. Chegou a atuar no júri, ministro? Só como promotor. Só como promotor, né? Como juiz, então. Eu até quis uma ocasião, o titular do júri era Juscelino. Uhum. Eu ia ser promovido, e aí eu pedi para me designar para o júri, para eu presidir no júri. Eu queria ter essa experiência. Aí fui, mas aí eu vi que eu estava impedido, que eu tinha atuado como promotor, não pude, aí foi promovido. Ele fez uma falta. Mas como promotor, eu sei muitas vezes. Mas houve aqui alguns julgamentos que despertaram assim, maior curiosidade. Eu não participei, mas eu me lembro daquele caso do senador Cairala, que foi assassinado pelo... Ah, sim, no Senado, não? É, no Senado, é. Poxa. Nessa época eu era promotor, né? Ainda era promotor, né? O promotor que atuou nesse caso, no primeiro grau, foi o Pertence, né? Foi o Pertence, né? Pois é, esse é um processo também que eu acho que tem uma boa história e pela importância das pessoas envolvidas, né? Também está lá. Também já está lá. Que bom, que bom.
A gente está tentando recuperar algumas coisas assim que sejam importantes, né? Como lembrança. Agora, mas deixa eu fazer um pequeno comentário aqui. Quando, olha como eram as coisas. Acredito que eu fui dublador em 1980. 80. Depois de 85 eu fui para uma foto de tudo. Até 1980, quando eu tomei posse como senador, acredito que o Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Território não tinha regimento interno? Não tinha. Adotava-se o regimento interno do Rio. E a lei de ordenação judiciária aqui também, só para, acho que a lei 6.750, foi a primeira que deu uma certa forma de justiça do Distrito Federal. Antigamente era um negócio desse tamanhozinho. Só que praticamente falava que eram as varas e tal. Aquela era a original da criação do tribunal. Tinha aquele decreto-lei e depois veio essa lei. Agora não tinha regimento interno. Aí chegou na época, eu falei com o presidente, que era o Zé Fernandes. Precisa fazer um regimento interno, porque não é possível. Né? Aí fomos fazer. Eu fiquei como relator e da comissão era Maria Tereza e o Mano. E aprovou o regimento. Levando aquilo ao plenário, sugerindo modificações, aí depois foi sendo modificado naturalmente. Mas não tinha. O tribunal aqui era muito vinculado ao Rio de Janeiro, sabe? Muito mesmo. Então, tinha alguns membros que vieram quase de lá? Todos. Quase todos, né? Quase todos. Que entraram aqui, nessa época tinha entrado aqui, eram poucos. Tinha entrado, mesmo assim, de concurso aqui. Concurso feito aqui, os dois primeiros desembargadores foram Jorge D'Arce Azevedo e Waldir Moura. Então todos foram, ou vieram do Rio, ou vieram do Estado. Por exemplo, Zé Fernandes era juiz em Belo Horizonte, Juscelino era juiz lá na terra dele, Capelinho. Mas então nasceu o regimento nas suas mãos. Foi. Junto com o outro, né? Importante isso. Mas, importante. Eu vou falar outra coisa. Fiz a mesma coisa no Tribunal Regional Central. Lá também não tinha. No STJ? Não. No Regional? No Regional. No Regional. Aí fizemos também lá no Regional de um tempo. Naturalmente, um é outro. Né? Mas, que dizer que você vai conduzir as coisas, você não tem uma norma. Mas eles faziam isso. Eles pegavam. O modelo, eu lembro do Souza Neto, que era o presidente do tribunal, é um modelo guanabarino, Agora pensa bem, se podia a justiça do Distrito Federal, do tamanhozinho que era, ser regulada por normas de uma cidade como o Rio de Janeiro, imensamente maior, será que não podia? Um pouco inércia. Nós temos lá uma sentença que parece que foi a primeira sentença assinada pelo Souza Neto. Sim. Não é? Isso está. Eu cheguei a participar, logo que eu entrei como juiz, o Souza Neto me chamou, ele era presidente do tribunal, me chamou e falou que queria fazer uma revista no tribunal. E fizemos. Não sei se lá no tribunal vocês têm esses primeiros números da revista. Tem, José 1. Tem? Mas ela continua sendo editada? Continua. Hoje nós temos duas. Uma revista fininha. Nós temos duas revistas no tribunal. Uma, a do tribunal mesmo, cuja origem é essa, e temos também o Ementar de Jurisprudência. Não, mas das turmas recursais, que eu queria lembrar, uma revista específica só das turmas recursais. Nesse primeiro número da revista, eu me lembro que tem um artigo do Xavier Albuquerque, que eu fui pedir a ele para escrever. Xavier Albuquerque? Não lembro mais quem. Ele era especialista em processo penal. Processo penal. Muito inteligente, muito competente. É verdade. Pois é, mas. Nesta área de contribuição, digamos assim, científica ou doutrinária, a revista deve. Eu sinceramente não conheço,
Deve ter havido algum trabalho importante daquela época, né? Eu não me lembro mais, tem muito tempo, né? É, tá no tempo. Eu lembro desse trabalho do Xavier, que eu fui falar com ele, e pedi a ele para escrever, ele escreveu. Não sei se sou variante, escreveu também. Não lembro, sei que... É. E nesta época de revisão do Código de Processo? Agora? É. Eu estou esperando o que vai acontecer. Né? Eu acho que está na hora de alguém se debruçar, alguém que tenha mais competência do que os pobres mortais, e enxergar algum instrumento que possa agilizar um pouco mais isso. Eu não vejo solução. Eu não me ocorro também. Eu pessoalmente, não me sinto habilitado a colaborar com isso, não. Mas tem essa comissão aí, tem gente que sabe, experiente também, né? É. Presidido pelo Fux, tem lá. Porque o código usando, afinal, é um código bom, né? Ele só não atende mais a essa pletora de processo, né? É, ele sofreu várias reformas importantes, uhum, né, que melhoraram, principalmente a iniciativa do Saulo, os dois falecidos, infelizmente, Saulo e Atos do Carneiro, que fizeram, movimentaram no sentido de fazer aquelas reformas, uhum, que foram interessantes. Né? Mas esse mecanismo de recurso surgiria alguma coisa nessa área? Eu acho, a única coisa que eu acho que precisa fazer, que eu tenho certeza, é isso que eu falei do recurso especial. Tem que um gargalo, né? Um filtro, né? E fora daí, você pediu uma apelação? Pedir mesmo, quer dizer, aí eu acho que também... Acho que atingiria até o princípio do duplo grau de jurisdição. Eu acho que podia acabar com os embargos infringentes. É. Sabe quantos países no mundo têm embargos infringentes? Um. Brasil. Pois é. Existiu em Portugal, foi extinto. Não tem. Lugar nenhum tem isso. E os embargos de declaração mereceriam alguma coisa? Não, eu acho que o embargo de declaração é necessário, não? É. Necessário. Vejo como eu recurso, não vejo como. Quando se fez a modificação do agravo do instrumento, achou-se que ela estava ótima, que era maravilhosa. Aí temos mais esse cara atolado no agravo do instrumento. Não havia mais como. E aí começa. Não. Eu não sei se é verdade. Me falaram que está se ia pensando em permitir sustentação oral em agravo. Em Goiás, no Tribunal de Goiás, já se admite. Eles admitem sustentação agrária. Para extraprocessualmente. O funcionamento das turmas seria um negócio complicado, né? Complicadíssimo. É. Mas, tecnicamente, ou de forma ideal, a gente pode permitir, mas na prática não é fácil. Não, pois é. Essas coisas são. O STJ é a coisa mais complicada, porque em agravo estou colocando mérito nas questões. É. Em uma praticamente. Né? Eu não sei, na verdade não sei. É, complicado. Bem, lembra de alguma decisão na Justiça Eleitoral? Participou da realização de uma eleição? Não, só nos territórios. No norte, jurisdição do estado do Acre e nos territórios. Uhum. Então, deixa eu falar aqui não. Em Brasília, que, quando eu era presidente do tribunal, se não me engano, teve aquela eleição em que os eleitores de fora de Brasília podiam votar nos seus estados. Né? Seus estados. Lembra disso? Você tinha que pedir com antecedência a transferência da folha de votação lá do estado dele, para cá. Aqui, então, nós organizamos por estados e tal, e a pessoa então votava o eleitor do Rio votava do Rio, para os candidatos do Rio, por aí. Então,
Mas isso, mas está superado tudo isso, né? Não. Estamos aí caminhando para uma eleição que vai também ter a novidade do, do controle pelas digitais, né? Ai, meu Deus. É, não tem agora isso aí, não tem agora. É, desembargadora, eu... Mas eu tenho... quando eu tomei posse no Tribunal Superior Eleitoral, era a próxima, a posse do ministro lá no TSE, pelo menos no meu tempo, era muito simples, não tinha... Foi no gabinete do presidente, o presidente foi o Carlos Mário Veloso, e estava lá uns 4 ou 5 pessoas, o Moreira Alves, os outros membros do tribunal. Aí eu disse o seguinte, fui dizer umas palavras, disse, olha, eu tive uma vasta experiência eleitoral, eu fui juiz eleitoral, fui corregedor eleitoral, fui presidente do tribunal eleitoral. Agora, tudo isso aconteceu numa cidade que não havia eleições. Mas antes de terminar, ministro, um último enfoque. E quanto aos concursos no tribunal? Nós sabemos que o senhor participou de bancas, várias bancas. Nós terminamos sábado passado o 40º concurso. O 40º concurso para o cargo de juiz substituto. Foram 5 mil, quase 5.500 inscritos, com apenas 7 aprovados. Isso é uma coisa incrível. Então, o que o senhor diria a respeito do concurso, inclusive com a sua experiência em banca? Bom, é claro que o concurso, que, do tempo que eu examinei, que a senhora desembargadora fez, era muito melhor do que é o de hoje. Mas melhor por quê? Porque o número de candidatos era pequeno. Então, não precisava daquele filtro inicial que exclui uma quantidade de gente. E como já não foi ponderado, às vezes candidatos até bons. Sim. Né? Mas que não decoraram aquelas coisas. Então, sobre esse aspecto, era bem melhor. Então, o concurso está sofrendo do mesmo modo a justiça, né? O excesso de demanda. Né? Excesso de demanda. Hoje é bom por um lado, né? Ruim por outro. Porque precisa criar essas... No nosso tempo, eu tive que dissertar sobre uma questão, responder umas questões, tal, não tinha nada disso. Podia fazer assim, hoje não pode mais. Você quer corrigir 5 mil provas? É verdade. Hoje existe uma máquina que trabalha em função dos concursos e muitas pessoas que publicam livros. O livro são as questões feitas pela banca. Aí o cidadão acrescenta uma pequena análise e aí está o livro. Aí está o livro. Mas realmente a coisa ficou pesada por causa da quantidade. Bem, temos mais alguma coisa? Não, a entrevista foi excelente. Não é? As suas memórias são preciosas, embora muitas vezes o senhor não avalie o quanto. Coitadinho. Né? Nós queremos registrar o nosso agradecimento. Eu que agradeço. Do memorial, do tribunal, o meu, pela maneira extremamente gentil com que nos recebeu desde ontem. Eu não sabia que primeiro contato. Os dois embaixadores viriam, nossa, não, até teria ido lá, e o meu. Mas. Não, mas foi. Foi muito bom ter aqui. Foi uma satisfação e até uma honra, porque a gente tem uma amizade pessoal, mas. Uma oportunidade de lembrar de coisas anteriores, de coisas antigas, principalmente com alguém que marcou a sua presença, eu acho que é importantíssimo. Eu me elegeu também, mas não para juiz, para o Ministério Público. Ministério Público, isso mesmo foi. É? Ministério Público. E não só do Cicerol, como do Tribunal de Contas. Né? No Tribunal de Contas também. Eu fiz um concurso para procurador do Tribunal de Contas. É isso mesmo. Aquela época era uma época, eram poucos candidatos, né? É muita coisa. Poucos candidatos. Tem muito candidato, assim, aparentemente é bom. Mas na prática torna-se ruim, né? Tem uns métodos. Nós não descobrimos ainda um bom método para examinar um número tão grande de candidatos. Dá para fazer provas objetivas? Eu acho lógicas e racionais. Agora eu digo uma coisa, dá um trabalho para fazer as questões, dá um trabalho, porque se fazer um negócio que não, só tem aquela resposta certa,
e que seja incontestável, é. Porque assim, às vezes foi pode. Feito esse caso que eu contei aqui, né, preparo. Não, e hoje, eu me lembro aí de algumas questões, qualquer mudançazinha, mesmo trocou um sinônimo não perfeito, e lá vem um recurso. Não é um recurso só, porque o recurso é posto na internet. E aí N pessoas copiam aquele recurso, você tem que examinar. Nós tivemos mais de 1000 recursos no último concurso. Mas é mais fácil, com relação a isso. É distribuído, né? Entre os membros da banca. O senhor não fez examinado? Não, eu só presidi. Esse concurso iniciou-se ainda na gestão do desembargador Sérgio Bittencourt. Nós o apanhamos em andamento, quando a realização já dos recursos da prova dissertativa. Não, eu participei dele todo. Agora o desembargador me elegeu desde o início. Participei, é muito penoso. Esse negócio do recurso é muito penoso. Sempre um número exageradíssimo. E o que eu noto é isso. Muita repetição, muita coisinha. O cidadão que recorde, ele pega, por exemplo, na internet, 3, 4 recursos diferentes e ele apresenta. E você vai examinar. Então é muito trabalhoso. Sim, tornou-se um trabalho penoso. Penoso mesmo, penoso. Mas olha, de minha parte eu também quero agradecer e dizer que a gente todo dia está aprendendo. E quando acontece um dia como esse, eu aprendi muita coisa. Muito obrigado.